Bom dia, professor. Opa, bom dia, tudo bom? Bom dia. Bom dia. Deixa eu fechar aqui. Beleza, já temos cinco participantes. Seis. Fechar o WhatsApp no computador, senão ele vai ficar pitando, né? Bom dia, Vânia. Bom dia, tudo bom, Isa? Ah, não. Quem que é? Ah. Fui eu. É a Isa, é a Isa? Não. Bia. Oi, Bia. Sua voz tá diferente hoje, eu acho. Eu acho que é uma voz cansada. Eu acho. Tá cansada, Bia? Eu tô, eu tô. Sabadão, meu. E Super daqui a animada. pouco as coisas ficam mais tranquilas. Ah, eu assim espero. Mas tá pesado, não tá, gente? Eu tô também, então. Essa semana eu me senti meio cansadão. Quem que é o bebê que tá ali, ó? Tô vendo no espelho. É a minha priminha. Ela acabou Ai, de que lindo. acordar. Aí ela fica comigo. Fica com você? É. Que linda. Muito bacana. Bom, já temos 23 participantes. É a média? Como que tá a semana? Tinha a mesma quantidade da do Márcio. No março também tinha esses 20 e poucos? Não, do Márcio tinha 33. Tinha? Eu, a última vez que vi, tava 20 e pouco. Tinha, chegou aos 30. Ah, então, mas bom, tá entrando, o povo tá entrando aí, já estamos com 24. Tá bom. Eu tive um probleminha de tecnologia. Não consegui fazer o negócio funcionar aqui no tablet, para escrever no tablet. Hoje a gente vai usar mais a lousa. Mas também tranquilo. Gostou da lousa? Então, tá bom. Ah, eu tava gravando tudo isso, gente. Eu esqueço de abrir e pausar a gravação antes de começar a aula. Bom, eu vou começando, aí o povo vai entrando. Quem perder esse comecinho consegue rever isso aí nas gravações e tudo mais. Eu vou compartilhar a tela rapidinho.
Mas a gente vai mais para a lousa do que para as outras, né? Hoje a gente vai usar mais a lousa, então, porque meu outro recurso digital resolveu não querer funcionar. Hoje a gente vai falar de densidade de um gás, e assim, de verdade, vocês têm que tomar um pouquinho de cuidado só com a densidade, porque ela tem duas coisas a mais do que a densidade quando a gente fala de um sólido e de um líquido, né? O sólido e líquido, normalmente, a gente trabalha lá com densidade como sinônimo de volume específico. O que é o volume específico? É a massa que ocupa um volume específico, né? O nome mesmo diz. E aí a gente fixa lá o volume um centímetro cúbico ou um litro, né? Dependendo do que a gente vai usar de densidade. Mas, normalmente, o que a gente faz quando trabalha, né, com sólidos e líquidos é pensar nessa relação aí fixa do volume. Para um gás, só pensar no volume não faz sentido, porque dentro do mesmo recipiente, sei lá, de um litro, a gente pode colocar diversas quantidades de gases. E quantidade de gás também não é um negócio muito fácil de determinar, né? Sei lá, num recipiente, quanto que eu tenho de gás? Qual é a massa de gás que eu tenho dentro desse recipiente? Não é um negócio legal de se quantificar, não é um negócio fácil de se quantificar. Então, como não é uma coisa fácil de se quantificar, a gente acaba, então, tendo que usar outros dois recursos, que é a... Aqui. A pressão e a temperatura. Então, quando a gente fala de densidade de um gás, na verdade, a densidade de um gás vai depender da sua pressão e da sua temperatura. Bom, vocês conseguem alterar para eu ficar grande e o compartilhamento da minha tela ficar pequeno ou não? Vocês conseguem fazer isso? Então, aí, porque daí eu vou para a lousa e aí vocês deixam isso. É o que está na apostila de vocês, na verdade, também, né? Então, né? Isso aí está na apostila. Caiu tudo aqui. Então, quando a gente fala com as carças, né? Mas nem podia fazer que nem o Bonner aqui. Ficar de terno e sem calço embaixo, já está aparecendo. Quando a gente fala de densidade, a relação que a gente tem para a densidade é que a densidade é a massa pelo volume. É uma massa por volume. Eu tenho um grande problema de determinar a massa de um gás. Né? Sei lá. Em casa, por exemplo, você conseguiria determinar a massa de um gás dentro de um recipiente destruindo o recipiente. Então, quanto tem de ar dentro de uma garrafa de Coca-Cola? Você toma toda a Coca-Cola lá, fica com a garrafa vazia. Como que eu determino a quantidade de ar que tinha lá dentro? Pega a garrafa vazia, fechada, põe na balança, aí você mede a massa que está lá. Tira a garrafa, amassa, esmaga, rala, pica, sei lá o que você vai fazer com a garrafa. Mas você tem que compactar essa garrafa para que não fique nenhum ar lá dentro. O jeito mais fácil que eu consigo imaginar é pegar um liquidificador e bater a garrafa no liquidificador. Aí você pesa só o pozinho que sobrou da garrafa. Então, com a diferença de massa, você saberia quanto tem de massa dentro da garrafa de Coca-Cola. Se você fizer esse experimento aí na sua casa, vai estar perto de 3 gramas, mais ou menos. Mas não é muito simples. Não é uma, vamos dizer assim, uma tarefa simples determinar a massa de um gás desse jeito. Então, a gente meio que vai roubar, né? A gente vai usar lá a fórmula que a gente conhece, que a gente sempre usa, que a gente sempre trabalha com gases, para chegar na massa. O PVNRT, para um gás,
nos dá condições de calcular a quantidade. Como que a gente vai calcular a quantidade aqui? Achando N. Então, para achar o N, eu consigo chegar na massa. O N para a gente não é a massa pela massa molar? Então, reescreve aqui, ó. A pressão vezes o volume é a massa pela massa molar, o R e o T. Se a minha densidade é massa sobre volume, então eu posso trabalhar com isso aqui, ó. A massa. Eu vou passar tudo daqui para cá e tudo daqui para lá, só para ficar organizadinho. Sobre a massa molar vezes RT é P vezes V. Jogo o V para baixo, sobe o M lá. A massa é P vezes a massa molar sobre RT dividido pelo V. Então, para eu trabalhar com a densidade, o que, que eu preciso? Eu preciso ou da massa e do volume. Não é uma tarefa fácil para um gás determinar a massa dele. Então, normalmente, a gente não vai ter isso. Então, normalmente, a gente não vai trabalhar com essa fórmula para gases. Ela é muito funcional, vamos dizer assim, para líquidos e sólidos, mas não é nada funcional para gases. Ou a gente vai precisar da pressão e da temperatura. Ah, mas professor, por que você não fala da massa molar e do R? Bom, massa molar e R são padrões, são fixos. Se você tem a tabela periódica, você sabe a massa molar. E se você não tem a tabela periódica, o exercício vai te fornecer a massa molar. Então, massa molar é um dado, né? É um valor fixo. O R também é uma constante, é a constante geral dos gases. Então, se eu tenho a constante geral dos gases aqui, o R e a massa molar, então eu tenho, vamos dizer assim, os dados. Carai. Oi? Alguém falou alguma coisa? Não? Então, eu só vou precisar, né, os dados novos, vamos dizer assim, os dados que eu não tenho, que eu vou precisar para calcular a densidade de um gás, vai ser a pressão e a temperatura. Tranquilo isso? Beleza? Então, para nós, o que, que eu preciso para calcular a densidade de um gás? Ou a massa e o volume, ou a pressão e a temperatura. Então, sempre vão ser dois dados. Sempre vão ter dois dados aí como incógnito. Alguém mandou alguma coisa no chat? Luísa, seu microfone está aberto. Cadê a Luísa? Já desliguei, gente. Já desligou, tudo bem. É bom escutar algumas vozes, alguns barulhos durante a aula, viu, gente? É triste não ver a carinha de vocês, não ver. Alvani, você tá mudo. É, você mutou. Ai, peraí. Mas eu tava mudo há muito tempo ou não? Não, você mudou. Não, você se mutou agora. Ah, então tá, eu fui abrir o chat aqui para ver o que, que era. Mas é triste, gente, não escutar a voz de vocês, não ver a cara de vocês. A gente não sabe se vocês estão gostando, se não estão, se estão entendendo, se não estão. Mas a gente vai criando métodos de interação. Olhar a carinha de vocês ali já é mais legal. Já. É bacana vocês deixarem a câmera aberta. Eu estou gostando disso. Bom, voltando para cá. Então, quando a gente fala de densidade, para a maioria dos casos a gente usa massa e volume, mas para os gases vai ser mais simples usar pressão e temperatura. Um outro cuidado que vocês têm que tomar bastante, assim, quando a gente pega líquidos e sólidos, unidade, aqui normalmente é grama por centímetro cúbico ou grama por ml, né, que é sinônimo, dá na mesma, ou quilos por litro. Então, quando a gente trabalha com líquidos e sólidos, normalmente a densidade é aqui, nessas unidades. Ó, vamos pensar lá no PVNRT. Qual é o valor da massa? Qual é a unidade
de massa que a gente usa no PPNRT. Gramas. Qual a unidade de volume que a gente usa no PPNRT? Litros. Então, prestem atenção, porque quando a gente for trabalhar com densidade de gás, a unidade vai mudar. Então, a gente está muito acostumado em gramas por centímetro cúbico ou gramas por ml, que são, né, as duas unidades, vamos dizer assim, mais comum para densidade. São as unidades que a gente realmente usa para densidade. E aqui no gás, a gente vai usar grama por litro. Alguém levantou a mão? O David. Fala, David. Professor, tem como você me explicar? Acho que você já tinha explicado isso em algum momento, mas, tipo, eu tenho muita dificuldade de transformar, por exemplo, centímetros cúbicos em ml, sabe? Litros em metros cúbicos. Tem como você explicar isso, por favor? Tem, claro. Bom, ó, eu vou fazer assim, eu vou bater uma foto dessa lousa e aí depois eu mando lá no grupo. Beleza. E aí eu vou apagar e eu mostro as transformações de unidade rapidinho para vocês, mas é... Tá tranquilo. Ah, só virar pra minha cara. Vou bater a foto do computador. Essa minha super lousa, hoje eu acho que eu vou escrever umas 80 lousas, professor. Ô, professor. Oi, antes de você apagar, deixa eu só perguntar. Eu me perdi um pouco. Então, a equação que a gente vai usar para gases é essa P vezes M sobre R? É, o mais comum vai ser usar essa, né? Para determinar a densidade, P mão sobre RT. Cuidado que esse mão, né, não é massa aqui, é a massa molar, aquela que você acha na tabela. Então, se ele te der no exercício a massa, beleza. Trabalha com massa e volume, você já chega na densidade. Mas, normalmente, ele vai te dar dados de pressão e temperatura. Então, o mais comum para os gases é usar essa. Porque dificilmente ele vai te dar o dado de massa. O volume ele até pode te dar, porque ele vai falar com o recipiente, vai falar de alguma coisa, então o volume até às vezes aparece. Mas a massa, vamos dizer assim, é a coisa mais difícil de se calcular de um gás. Então, como é mais difícil calcular, ele normalmente não vai te dar, e aí você vai ter que usar um recurso matemático para sair do PVNRT lá que a gente conhece e criar uma relação para chegar nessa fração massa pelo volume. Isso aqui é o conceito, massa sobre volume é a definição. Mas vamos dizer assim que o recurso matemático mais simples para se calcular densidade é P mão sobre RT. É mais fácil você ter esses dados para calcular a densidade do que ter a massa e o volume. Então, na verdade, você pode calcular dos dois jeitos, mas o mais comum para gases vai ser calcular a partir do recurso matemático lá. Da densidade. Tranquilo? Tá bom. Obrigada, professor. Por que é grama-litro? Não seria quilograma-litro? Então, ó, pensa no PVNRT, né? O número de mols não é a massa pela massa molar? Então, ó, vamos por todas as unidades aqui. A pressão é em ATMs, o volume em litros, a massa eu vou trabalhar com grama, porque a massa molar eu trabalho em gramas por mol. Certo? E a temperatura é 1 Kelvin. O R, ele vai ser em mol e Kelvin sempre, e para ser 0,082, ele está usando ATM e litro, né? Então, aqui, para a gente trabalhar com essas unidades, o R aqui tem que ser o 0,082, porque a pressão está em ATM e o volume está em litros. Ele sempre trabalha com mol aqui, sempre trabalha com Kelvin aqui. Então, pensa nas unidades que a gente tem. Então, a densidade aqui vai ser uma relação de grama por litro, né? Que a massa que a gente usa no PVNRT é em gramas e o volume que a gente usa no PVNRT é em litros. Então, você vai ter uma resposta aí, vamos dizer assim, da densidade em gramas por litro. Ah, mas e se fosse aqui, ó, vamos fazer como se fosse uma análise dimensional. Vamos por unidade, ó. Aqui a pressão é em ATM. A massa molar é medida em gramas por mol. O R é para uma
né, quando a gente pensa no R, é para uma pressão em ATMs, um volume em litros, uma quantidade de mol em mol, uma temperatura em kelvins. E o T é kelvin. Então, aqui, ó. Aqui, para não ficar aqui. O kelvin a gente já pode cortar, né? Aqui, eu estou dividindo por mol em cima e dividindo por mol embaixo. Então, o mol eu também posso cortar. Né? Eu tenho ATM em cima e tenho ATM embaixo. Então, eu posso cortar. Então, o resultado aqui ficou em gramas por... Então, é pelo trabalho de unidades, como a gente, né? A gente vai tratando as unidades aqui e o que vai sobrar, tanto nessa ponta, né? Quanto nessa ponta de unidade, bom, essa aqui é meio óbvio, né? A massa e o volume já direto, vai sobrar grama e litro direto. Mas nessa aqui, se você pusesse todas as unidades para todas as incógnitas, né? Da pressão em ATMs, a massa molar em gramas por mol, o R em ATM, litro mol por Kelvin, e a temperatura em Kelvin, trabalhando com todas elas, você ia chegar no resultado em gramas por litro. Então, a representação final da densidade para um gás trabalhada, né, tirada do PVNRT, vai ser em gramas por litro. Entendi. Bem? Valeu, professor. Nada, imagina. Todo mundo? Posso apagar aqui? Vou apagar. E a gente, vou falar da mudança de unidade, depois eu já falo de densidade relativa. Para falar de densidade relativa, na verdade, eu vou fazer uma coisa... Professor, tem alguém te chamando. A Larissa está te chamando, eu acho. Então, ou é a Letícia, não lembro. Sou eu, a Larissa. Professor, você pode tirar foto dessa parte da lousa que você fez agora, que está em azul? Tira. E deixa eu te perguntar, o que é o R, que eu não entendi? O que é o R? É, o R. R é a constante geral dos gases. É o que a gente viu lá na aula 3, 4, 5 e 6. Ah, tá. Beleza. É aquele R que a gente determinou lá atrás. Beleza, é 0,082. Tá, beleza. Obrigada. Ah, imagina. Beleza, ó. Gente, quando me chamar e eu não responder, abre o microfone aí e grita comigo. Quase que eu já apaguei a lousa antes de... Ela pediu para eu tirar a foto da lousa e eu quase apaguei. E grita, eu falo, não apaga. Isso é apaguei na sala mesmo. Tá certo alguém, alguns ficam com vergonha na sala e não gritam também. Né? Mas... Aqui vocês estão escondidinhos no computador, às vezes eu nem sei de onde veio o grito. Então, ó, só rapidinho, o David me pediu lá as transformações de unidade. Normalmente, de volume, a gente tem as unidades métricas como base. Então, metro, o decímetro e o centímetro. Um metro são 10 decímetros e um decímetro são 10 centímetros. Só que quando a gente trabalha com volume, a gente usa o metro cúbico, porque é a largura, a profundidade e a altura. Né? Então, para todas as unidades de volume, a gente vai usar o cubo. Então, um metro seriam 10 centímetros, só que como está elevado ao cubo, então ele é 1.000 decímetros cúbicos. Né? Um metro cúbico tem 1.000 decímetros cúbicos. E a mesma coisa para o centímetro. Só que, às vezes, né, e principalmente em química, o povo da química é meio... eles gostam de usar unidades que não são métricas. O decímetro equivale ao litro. E o centímetro equivale ao ml. Então, um decímetro cúbico, um litro é a mesma coisa. Um centímetro cúbico ou um ml é a mesma coisa. E todos eles vão ser da casa do mil por causa da grandeza lá de tamanho mesmo, né? Então, cada metro tem 10 decímetros, como é metro cúbico para decímetro cúbico, é mil. Né? E aí o litro e o ml são equivalentes a decímetros e centímetros. Beleza? Tranquilo? Bom, essa eu preciso bater foto ou não, você... É bom, não, né? Da minha parte não precisa mais. Né? Ah,
câmera tá aqui, aberta. Depois eu mando todas as fotinhas no grupo lá. Lá na aula de misturas gasosas, eu só comentei com vocês, eu só falei para vocês da massa relativa de uma mistura gasosa. Eu acabei não fazendo nenhum cálculo, eu só falei que dava para fazer como se vocês estivessem lá na aula do crédito fazendo massa dos isótopos lá, né? Mas eu não fiz com vocês nenhuma conta. A gente vai usar muitas vezes aqui a massa relativa do ar atmosférico. Então, eu vou demonstrar para vocês como que se chega nessa massa relativa do ar atmosférico, só para a gente usar esse número fixo. Quando a gente pensa no ar atmosférico, ele é basicamente 80% nitrogênio e 20% oxigênio. Basicamente isso. Então, quanto que pesa o ar atmosférico? Quanto que pesa uma porção de ar atmosférico? Ou sei lá, quanto que pesa um mol de ar atmosférico? Bom, se eu tivesse um mol de ar atmosférico, 80% desse mol, 80%, 0,8 mols, seriam N2. E 20% seriam O2. Então, se eu quiser a massa média, a gente também chama de massa relativa de uma mistura gasosa, como que eu vou fazer para chegar nessa massa relativa, nessa massa média? A massa da mistura vai ser a massa de cada participante vezes a sua porcentagem, ou vezes a sua fração molar, aí tanto faz. Então, se eu usar em porcentagem, depois eu vou dividir por 100. Se eu usar a fração molar, 0,8 e 0,2, eu vou dividir por 1. Ah, nossa, dividir por 1 é muito melhor. É, só que daí você vai ter que trabalhar com 0,8 e 0,2, que são números com vírgula. Gente, de um jeito ou de outro, vai ter uma continha fácil, uma continha difícil. Eu uso porcentagem. Então, ó, vai ser 80% que pesa 28, aí se você for lá olhar na tabela periódica, o N pesa 14, como é N2 é 28. 20% que pesa 32, cada O pesa 16, o O2 vai pesar 32, dividido por 100%. Então, como vai ficar a massa média aqui, ó? Cadê? O Ian tá aí assistindo a aula, Ian? O Ian sempre assiste a aula com o WhatsApp aberto, é a mania dele. Está com o celular aberto, mas ele sai, sempre faz conta para mim. Não está respondendo, está dormindo ainda. Estou aqui, pô. Tá aí, pô? Oh, bom dia! Ah lá, a camisa da Lusa, toda poderosa Lusa. Beleza, tá tudo em ordem? Ó, faz a pontinha, a próxima conta aí para mim, vai. 20 vezes 32. Isso é fácil. Fez aí ou não? Não. Então aqui, se você somar, né, o 2.240 com o 640, ele vai dar 2.880 por 100. Ó, porta em porta. Então, a massa molar do ar atmosférico, a massa molar média do ar atmosférico, é 28,8. É como se você pensasse mesmo lá nos isótopos. Eu tenho dois isótopos do mesmo elemento lá, o cloro. Uns pesam 28, outros pesam 32. Qual é a massa média deles? Então, esse número aqui, num gás, é o mesmo princípio, é a mesma relação dos isótopos lá. Então, qual é a massa relativa, ou a massa média de uma mistura gasosa? É as proporções da quantidade deles na mistura.
Então, o ar atmosférico, a gente diz que ele tem uma massa molar média de 28,8 gramas. Gente, por que isso é muito importante? Porque eles adoram o exercício do... Ah, eu tenho um balão com um tal gás dentro. Ah, ele vai flutuar ou ele vai afundar lá se eu deixar ele, esse balãozinho no ar. Né? Então, esse balãozinho aqui consegue flutuar ou ele vai ficar lá embaixo no ar. Eles adoram esse tipo de relação. Eles trabalham com isso assim, exaustivamente em exercícios de densidade gasosa. Eu costumo arriscar dizer que é o único exercício que eles sabem fazer de densidade gasosa, inclusive. Porque assim, é muito difícil você ver um outro tipo de exercício que não seja essa relação. Ah, um gás tal flutua ou não flutua em relação ao ar atmosférico. De vez em quando eles têm lá uma super criatividade e fazem um exercício um pouquinho diferente com essa relação. Mas basicamente você tem que saber a massa molar média do ar atmosférico. Não é difícil de você calcular, mas imagine que para qualquer exercício que você vai trabalhar com densidade gasosa, você tem que fazer essa conta para chegar na massa média do ar atmosférico, para daí você conseguir criar alguma relação. Então assim, de verdade, essa continha tem que ficar meio que já pronta na sua cabeça. Professor, a maioria... Oi? É só para tirar uma dúvida, desculpa, é que eu tive que ir no banheiro. Esse 100 é de 100%, né? Isso. Tá, é obrigado, só isso. É o 20 em relação ao total de 100%. Isso mesmo. Obrigado. Nada, imagina. Aqui, alguns exercícios, como a gente tem lá no ar atmosférico outras coisas... que não N2 e O2, a gente tem, por exemplo, CO2, que pesa 44, a gente tem algumas outras coisas ali, né? Outros poluentes, NO, NO2, N2O. Então, a gente tem outros poluentes, eles consideram que essa média é puxada um pouquinho para cima, por causa desses outros poluentes, todos eles mais pesados que o N2 e o O2. Como ele é puxado um pouquinho para cima, em alguns lugares, você vai ver que a massa média do ar atmosférico é usada de 29 gramas por mol. Bom, gente, melhor ainda, né? Porque daí é um número redondo, é um número inteiro, você não precisa trabalhar com a vírgula. Basicamente, se ele professor, não... Professor, estão te chamando. Quem está me chamando? Oi, eu, a Bia Rede, não a outra Bia, que tem duas. Oi, ou três, Bia. Não tô vendo sua carinha, deixa eu ver se eu aumento não, aqui. Não, não tá minha cara. Ah, sua cara não tá aqui, então tá bom. Eu ia perguntar se nas perguntas objetivas, quando tem que fazer isso, pode sempre colocar o 29? Pode. Tá. Nas objetivas é até melhor você colocar o 29, porque... O 29 é como, assim, é uma aproximação, né? Então, aí, como é a aproximação, você vai fazer a conta mais fácil e não vai perder tanto tempo, mas pode sim, sem problema nenhum. Obrigada. Aqui, para gases, basicamente, como a gente tem o 0,082, que é o número com vírgula, algumas massas molares também vão ter número com vírgula, o que eu aconselho? Aproximou, põe a representação. Então, põe o igualzinho e... Né? Então, ó, tá aproximado. Fiz a conta aproximada. A Unicamp, ela é muito aberta, ela dialoga muito com os professores. A FUVEST é muito fechada, né? Eles são o oposto um do outro. Né? Quando a gente fala... Né, de comunicação com o professor ou com o aluno que está fazendo a prova, eles são muito distintos. A Unicamp, todo ano, ela, agora, mais ou menos, ela publica uma grade de correção. Então, a gente sabe quais foram os critérios usados para a correção da prova. E nessa grade, eles fazem muitas formas de resposta, inclusive a fração. Então, por exemplo... Se você deixar, né, essa fração, pelo amor de Deus, né, deixar essa fração até falta de vergonha na cara, né? Mas, sei lá, você chega numa resposta assim, em fração,
E se você deixar a inflação, por exemplo, aqui, daria ainda para simplificar, né? 288 por 10, você conseguiria dividir por 2. Então, ficaria 144 por 5. Então, se você deixar o 144 por 5, beleza, tá ótimo. Eles aceitam a fração, eles aceitam a aproximação, dá mais ou menos 29 aqui. Eles aceitam todos esses tipos de resposta. A grade de correção deles é bem completa. Tanto que, num encontro que eu fui em 2017, com os caras que montam essa grade de correção, eles estavam em três, um dos três falou assim, meu, você quer dar uma dica legal pro seu aluno? Fala para ele. Chegou na fração, tá ótimo. Deixa de fração, nem termina a conta. Então, para a Unicamp, isso é válido. Né? A FUVEST a gente não sabe muito bem. Por quê? Porque eles são fechados para caramba. Na verdade, eles têm um contrato lá de sigilo e eles não podem dizer que eles são os caras que fazem a FUVEST. São proibidos. Então, a gente nem sabe quem que realmente escreve as questões da FUVEST, quem monta a grade de correção da FUVEST. Então, fica meio tenso aí para saber quem é ou como é que ele quer que corrija. Mas na Unicamp, gente, puta, aqui ó, chegou na fração, deixa na forma de fração, tá mais do que bom. É que aqui era mais difícil chegar no 144 sobre 5, né, do que no 28,8. Então, aqui faz a conta e pronto, acabou. Mas quer aproximar? Só sinaliza, ó, eu aproximei. E eles, inclusive, falam isso lá na reunião que a gente teve. Se o resultado não estiver na grade de correção, mas estiver sinalizado que foi aproximado, o que, que ele vai olhar? A conta anterior. Se a conta anterior estava na grade de correção. Então, se a conta anterior estava na grade de correção, puta, se aproximou o resultado, beleza, já está ótimo. Né? Então, eles são muito abertos nesse sentido. Na Unicamp, basicamente, assim, gente, não deixe em branco. Faz alguma coisa, vai rabiscando lá, porque provavelmente o que você rabiscar, alguma coisinha vai estar na grade de correção, você vai ganhar algum pontinho com isso. É basicamente isso. Né? O Unicamp tem essa vantagem, vamos dizer assim. A Larissa Ferreira está com a mãozinha levantada? Já foi a dúvida ou você ainda tem dúvida, Larissa? Já foi, professor, foi mal, esqueci de abaixar. Tá, não, tranquilo, eu baixo aqui, fica sossegado. Beleza. O David também estava com a mãozinha levantada, mas o David eu lembrava que eu tinha tirado. Ou você tem uma nova dúvida, David? Eu também esqueci de abaixar, desculpe. Tá ótimo. Bom, vou bater mais uma foto aqui e vou apagar aqui, beleza, gente? Para que a gente vai precisar da massa relativa? Para a gente falar da densidade relativa. Gente, as fotinhas que eu estou mostrando aí no meu compartilhamento de tela é da apostila, tá? Posso apagar? Eu bati a foto e depois eu mando lá no grupo, hein? Fica sossegado. Nossa, semana passada os caras do pastel não vieram, mas essa semana eles vieram com tudo. Eu acho que eles estão... Caraca, meu, deve estar com um ventiladorzinho jogando aqui pro meu quintal o cheiro do pastel. Então, caraca, tá me dando até fome. Semana passada eles não apareceram. Eu acho que ficaram com medo aí do corona. Agora tem que trabalhar, não tem muito jeito. Eles apareceram de novo, mas deve estar com ventilador jogando o cheiro do pastel pra minha garagem. O que é a densidade relativa? É a comparação de densidades. É a densidade de um gás em função de um outro gás. A densidade relativa pode ser usada tanto em misturas gasosas, quanto em situações particulares, vamos dizer assim. Basicamente, quando eu tenho dois gases, a tendência é que esses dois gases... Ah,
Aqui tem um cheiro de pamonha, gente do céu. Pamonha também é triste o negócio, né? Eu adoro também. Então, não gosto. Alguém já apagou a cabeça aí. Quem que não gosta? A Ana não gosta de pamonha, Ana? Pelo amor de Deus, meu. É bom. Quando a gente viaja, toda vez que eu pego a Fernão Dias na viagem, é basicamente obrigatório passar, parar lá no rancho da pamonha. Eu prefiro milho, prof. Milho. Nossa, minhas filhas são loucas por milho. E ervilha. Prefiro ervilha, milho, mas... Ervilha? Gente, eu acho que você é a primeira pessoa que eu já escutei na minha vida que gosta de ervilha. Eu como ervilha. Purê de ervilha é uma delícia. Eu gosto. Hã? Purê de ervilha é uma delícia. Purê de ervilha? Você bate, ficou uma delícia. É? Então, também tem espinafre, se eu não me engano. Minha mãe faz. Ela tem uns verdes lá que ela faz. Não, o purê de espinafre eu gosto. Né, um bolinho lá, um creminho de espinafre, eu adoro. É, eu até faço com ovo, assim, mas de ervilha eu nunca comi. Ela também odeia ervilha. Odeia ervilha. Então, aí aqui em casa a gente quase nunca come ervilha. Mas... Gente, eu nunca tinha ouvido alguém falar que gosta de ervilha. Tem pessoas que toleram, tem pessoas que não toleram, mas que gosta, você é a primeira, viu? Mas eu vou procurar a receita, eu gosto de coisas novas, eu vou procurar a receita e vou testar o purê de ervilha. Bom, então o que é a densidade relativa? É só uma comparação. É uma comparação entre densidades de gases. Então, quando a gente fala lá de uma mistura gasosa ou um gás sozinho, ele tem a tendência de se deslocar por todo o recipiente onde ele está contido. Mas se naquele recipiente já tiver um gás, ele vai conseguir se deslocar por todo o recipiente. Mas assim, ó, se ele for mais denso, ou se a densidade relativa ali for maior do que 1, então, a tendência é que ele fique embaixo. Se ele for menos denso, a tendência é que ele fique em cima. Então, por exemplo, assim, ó, no incêndio. Você está lá no incêndio, não tem saída. A recomendação dos bombeiros é justamente que você faça o quê? Você se abaixe. Por quê? Porque quando você tem uma queima, quando você tem fogo, o ar fica mais quente. Vamos relembrar lá do... A densidade é a massa pelo volume, P mão sobre RT, não é isso? Então, o que acontece se a temperatura de um gás aumenta? O que acontece lá com a densidade? Diminui. Ela fica menor. Então, o que é esperado, por exemplo, para um gás quente? Que a sua densidade seja menor. Se a densidade é menor, a tendência é que ele fique em cima. Então, quando a gente tem um gás, quando a gente trabalha com gás e ele está sob altas temperaturas, a tendência é que ele vá para cima. Então, se está num lugar lá, um incêndio, puxa, está acabando, né? Está muita fumaça, não sei o quê, o que você faz? O ideal é que se você achasse alguma coisa, né? Encharcar alguma coisa lá, um cobertor, alguma coisa, se cobrir com ele e ir para o chão. Por quê? Porque lá no chão, essa fumaça vai estar em menor quantidade. Não é que não vai ter a fumaça, mas ela vai ter em menor quantidade. Porque ela tende a ir para cima. A densidade é menor, então a tendência é que fique mais para cima. Bom, você já deve ter visto essas cenas, né? A fumaça sempre sobe, né? É o princípio de funcionamento, por exemplo, do balão. O balão funciona exatamente assim, aqueles balões de ar quente, né? Tem o cestinho de Vime, ficou famoso lá para a novela. Vocês nem devem ter visto, né? A novela da Capadócia, não é da época de vocês, né? Ficou famoso lá os voos de balão, mas qual é o princípio de funcionamento daquele negócio? É um balão de boca aberta, que a gente fala, né? E aí ele tem aqui uma fogueira. Então, o ar quente, vamos desenhar de corzinhas diferentes. Então, eu tenho fogo, o ar quente é menos denso, ele sobe. E como o ar quente é menos denso e sobe, ele empurra para fora o ar frio.
Aí, a boca aberta dele é aqui embaixo. Ele serve de saída para o ar frio. Mas como o ar quente tende a subir, ele enche esse balão e fica preso aqui em cima. Então, a densidade do balão aqui vai ficando menor do que a do ar em volta, porque o ar em volta é frio. Então, aí, conforme, né, você vai diminuindo essa densidade, esse balão vai subindo. Ah, eu preciso descer, diminuir a quantidade de chama aqui. Aí o ar aqui todo vai esfriando, o balão vai dando uma murchadinha e aí ele vai descendo. Ah, tá descendo muito rápido. Acende mais um pouco. E aí o cara vai regulando a altitude desse balão conforme a quantidade de chama e o ar quente que vai subindo lá. Se vocês perceberem, eles até têm nas chamas desse balão, tipo uns tubos, assim, umas, meio que umas chaminézinhas, justamente para isso, para o ar quente dessa queima subir e entrar no balão. Se ele ficar muito aberto aqui, dependendo da altitude, a massa de ar frio que passa já esfria esse ar antes dele conseguir chegar lá em cima. E aí fica difícil né, de sustentar, de dar sustentação para o balão. Normalmente, em grandes altitudes, o ar é frio, então eu tenho massas de ar frio batendo aqui nesse balão e esfriando o ar lá. Então, constantemente, eles têm que ficar mandando ar quente lá para cima, porque né, o ar de volta vai esfriando e vai diminuindo esse calor aí, aumentando a densidade do ar lá dentro, ele corre o risco de afundar. Bom, são princípios aí que a gente usa a densidade relativa. O que que é, então... Oi? Então, é o hélio. É o hélio que é usado nesses balões que vendem, né? Em feiras, essas coisas assim. Isso, isso. Ele, eu posso dizer que é um gás quente? Então, aí o hélio não. Porque daí esse balão é um balãozinho fechado, assim, né? Ó, ele é amarrado, certo? Então, você não tem variação aqui dentro. Ele está ali dentro, normalmente, em equilíbrio térmico. Aí, qual que é a diferença do funcionamento desse tipo de balão para aqueles balãozinhos de festa que flutuam? Aqui, o gás que está aqui dentro, naturalmente, já é menos denso do que o ar. Ah, aqui, ó, como que você fez para esse gás aqui, ó, o gás que está aqui, como que eu fiz para esse gás ficar menos denso? Aumentando a temperatura, então eu diminuí a densidade. Uhum. Quando eu tenho hélio, né, um balão de hélio, como que eu faço para o balão de hélio ficar menos denso? Eu não consigo mexer na temperatura, ele está em equilíbrio térmico. Esse hélio, ele na verdade vai mexer com isso aqui, ó, a massa molar. Ele está em equilíbrio, então a pressão dele lá dentro com a pressão atmosférica é igual, a temperatura lá dentro é igual à temperatura da atmosfera também, só que então eu escolho um gás que tem uma massa molar menor. Quanto menor a massa molar, também menor vai ser a densidade. Então, nesses balões fechados, como eu não consigo fazer esse tipo de troca, o ar frio sair, o ar quente entrar, ele está fechado, eu não consigo fazer esse movimento. Então, como eu não consigo fazer o movimento, eu tenho que usar um outro recurso. Eu tenho que escolher um gás diferente com uma massa menor. A massa do hélio é 4. Uhum. Lembra daqueles dirigíveis, daqueles, né, balões gigantes que transportavam pessoas? O Zeppelin foi o mais famoso deles. Eles usavam um gás mais leve ainda. Um gás menos denso ainda, que era o hidrogênio. A densidade do hidrogênio, a massa, né, do molar do hidrogênio, é metade do hélio, ele pesa 2. Qual é o problema do hidrogênio? Ele é altamente inflamável. Então, vocês podem até procurar, aí tem vídeos no YouTube do acidente do Zeppelin. Ele vai aterrissar num aeroporto, se eu não me engano, na Alemanha, e quando ele vai chegando no aeroporto, ele esbarra num fio de alta tensão. E esse fio de alta tensão libera faísca e aí você tem um gás hidrogênio lá dentro do Zeppelin com alto poder de combustão, com a faísca lá do fio de alta tensão que foi rompido. Então, né, essa mistura se torna desastrosa. Foi o último grande dirigível produzido com gás hidrogênio. Agora parece que
vocalista de uma banda de rock aí que é famosa, que ele é todo engajado nessas coisas sociais, tá bancando ele pôs 10 milhões de dólares num projeto para produzir zeppelins desse tipo, mas aí ele vai misturar os dois conceitos. Ele vai misturar o conceito do ar quente com um gás pouco denso. Então ele vai pegar um gás que é pouco denso, mas que não é inflamável, e vai esquentar ele. Então ele vai fazer dirigíveis com o hélio quente. Então você vai ter os dois princípios. Então você tem uma quantidade pequena de hélio lá dentro, uma quantidade que não encheria o balão, e aí você esquenta essa quantidade de hélio que não encheria inicialmente o balão. Aí você aquece, ele aumenta de volume, aí enche o balão. E aí a densidade fica baixa. Justamente para transporte de alimento. Para ficar um transporte barato. Então ele saía mais barato do que o navio e saía mais barato do que o avião. Ele chegaria mais rápido que o navio, não tão rápido quanto o avião, mas ele ficaria, né, no custo de combustível. Ele seria um custo menor do que o navio e o avião, porque o navio e o avião gastam uma quantidade enorme de combustível. E ele conseguiria andar numa velocidade média. Sei lá, por exemplo, vai... Brasil-China, a gente demora uns 20 dias de navio. Um dia de avião e uns 20 dias de navio. Com esse zeppelin dele aí, com esse dirigível projetado, pensado por ele, ficaria em torno dos 6 ou 7 dias. Então, você reduziria ele a 3 semanas, né? 21 dias, Brasil-China, para uma semana. Então, você faria o percurso em um terço do tempo, gastando menos combustível. Então, aí o custo vai ficar cada vez mais baixo de transporte. Né? Essa é a intenção dele. Eu esqueci agora o nome dele. Mas é famoso aí, ele é todo envolvido, todo engajado com essas questões sociais. E ele está desenvolvendo, ele está bancando o desenvolvimento desse projeto. Né? Ele que pilota o avião da banda dele, ele é todo cheio dessas... Ele manja dessas tecnologias e gosta disso. Ô, professor... Bom, oi. Só mais uma pergunta. Em relação à pressão, porque teve aquele caso daquele padre que se pendurou em vários balões. E conforme foi aumentando a pressão, o gás, a densidade... Tinha alguma relação com a densidade ou foi só mais por conta da área e tudo mais? Então, na verdade, gente, foi bem tosco o que esse padre fez, né? Foi bem burro. Que ele fez lá? Ele encheu as bexigas, né? Bexigas maleáveis, com hélio, amarrou um monte de bexiga e saiu lá voando com as bexigas. E conta ele não fez? A bexiga, ela tem um limite de elasticidade. Ela expande ou ela contrai de acordo com a relação entre a pressão interna e a pressão externa. Então, aqui, ó, o que estava acontecendo? Na superfície... a bexiga tinha um volume porque você tinha um ATM de pressão externa na parede da bexiga. Aí, conforme ele foi subindo, e aí ele não fez essa conta, ele encheu lá os balões, ficou com volume X, e aí ele ia subindo. Né? Os balões lá, ele amarrou em algum lugar, daí ele amarrou nele, soltou lá dos pezinhos que ele tinha lá para segurar ele lá embaixo, e aí ele foi subindo, foi subindo, foi subindo. Aí o que acontece com o ar lá em cima? É rarefeito. Então a pressão externa diminuiu. Como a pressão externa diminuiu, o que aconteceu com o gás que estava dentro do balão? Ele estava numa pressão de 1 ATM dentro do balão. E a pressão externa era 1 ATM, estava em equilíbrio. Conforme ele foi subindo, a pressão lá continuou 1 ATM e a pressão externa não era 1 ATM. Ficou, sei lá, 0,8, 0,7, conforme ele foi subindo. E aí, como a pressão interna era maior e a pressão externa era menor, o balão expandiu. Só que o balão expandiu e ele já tinha um limite de elasticidade. É você enchendo uma bexiga mesmo com a boca. Você vai enchendo, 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 enchendo. Uma hora, uma estoura. Então, como a pressão externa ficou menor, a bexiga inflou por causa da baixa pressão externa e uma hora rompeu, estourou aquela bexiga. E aí, o que aconteceu? Ele estava em grandes altitudes, ele tava, foi subindo, foi subindo, foi subindo, né? Perderam o GPS, o padre, não acharam nada ainda, né? Eles imaginam lá que pelo empuxo que ele tinha, pelo peso que ele tinha, que
que o balão conseguiu subir a 2.000, 2.300 metros. Então, imagina, está lá o tiozão voando, daí começa a subir 2.300 metros. A hora que chega em 2.300 metros, o que, que acontece com as bexigas? Começam a estourar. Que era o que dava suporte para ele. Então, aí começou a estourar a bexiga e ele despencou. Literalmente, ele despencou. Não tinha. Ele não foi com paraquedas. Todo mundo falou, ah, você vai fazer um bagulho desse? Vai de paraquedas. Né? Porque se der merda, né? E aí ele não sabia usar o GPS, então ele não dominava a tecnologia lá do GPS, ele não foi com paraquedas, então a hora que começou a estourar os balões, ele começou a cair e não tinha o que fazer, né? E não acharam o corpo até hoje, né? Então só Deus é que sabe aonde que caiu, como que foi, eles imaginam pela dinâmica de ventos e coisas do tipo que tem aí numa direção do mar, né? Tanto que a maior parte das buscas que foram feitas lá dele foram feitas no mar. Mas, assim, tipo, ninguém nem meio que sabe aonde, né, o que eles imaginam é isso. Subiu, diminuiu pressão, os balões expandiram, estouraram, aí ele perdeu o suporte, ele perdeu a sustentação e despencou. Que foi? Quer falar oi para os meus alunos? Vem aqui falar oi para os meus alunos. Minha pequena coisa. Fala bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Então fica a mula, vai. Não, sai fora. Não, está te dando mal. Vai lá. Professor. Oi. Eu não entendi por que o balão estourou nesse exemplo. Você poderia explicar de novo, por favor? Então, pensa assim, ó. Pode pensar, eu já desenhei uma bexiga aqui dele. Ó. Aqui dentro, vamos supor que ele foi, né, o balão foi cheio, enchido, feio, né? Foi cheio, encheu-se o balão aqui no nível do mar. Então, o balão, né, cheio no nível do mar, ficou com uma pressão de 1 atm. Conforme você vai subindo, tipo, pensa que aqui é o nível do mar. Conforme você vai subindo, a pressão aqui no nível do mar é 1 atm. Você vai subindo, essa pressão vai ficando menor. Então, vamos supor um lugar onde a pressão é 0,8 atm. Aí faz aquela pontinha, ó. P1, V1, P2, V2. Tudo bem? Sei lá. Ah, um balão, uma bexiga lá de 1 litro. Então, deu um. Então, eu tinha uma pressão de 1 atm, eu enchi uma bexiga de 1 litro. O balão subiu. Subiu numa altitude onde a pressão atmosférica ficou 0,8. O que, que ele vai fazer aqui? A parede é móvel. Ele vai expandir para que a pressão interna fique igual à pressão externa. Esse é o funcionamento de uma membrana maleável. É para isso que funciona uma bexiga. Então, ele vai expandir ou contrair para que a pressão interna fique igual à pressão externa. É para isso que serve o balão. Então, se eu tenho uma pressão externa de 0,8 atm, o que, que vai acontecer com o volume para que ele compense essa variação? Bom, o volume vai ser 1 dividido por 0,8. Vai ser 10 dividido por 8, 5 por 4, 2,5 por 2, 1,25 litros. Então, aqui, ó, eu tive uma redução da pressão, né, de 1 para 8, você diminuiu 20% a pressão. O volume expandiu 25%. Então, isso vale para qualquer coisa. Então, se você tivesse uma bexiga de 1 litro, ela ia expandir para 1,25. Se você tivesse, sei lá, uma bexiga de 4 litros, um balão de 4 litros, ele ia expandir para 5 litros. Né? Então, você ia ter sempre um aumento de volume. Essa membrana tem um limite. É uma borracha. Então, ela tem um limite de expansão. Chegou no limite, ele explode. Né? Entendi. Valeu, professor. Tranquilo? Bom, eu vou apagar essa pontinha aqui, porque ela não ajuda em nada a gente na densidade relativa. Bom, vamos voltar para a densidade relativa. A gente bateu tanto papo aí, mas é bom, estou gostando do papo. É legal, a gente vai descobrindo técnicas para conversar. Semana passada eu até falei para a Tamira, que eu falei, meu puta,
Fiz um monte de exercício, mas com pouca interação, é complicado. Vamos. Tive que dar bronca aqui, porque a Carolina não para de falar. Então, ó, vamos voltar para a densidade relativa. O que é a densidade relativa? É essa comparação. É quando a gente, então, vai fazer uma densidade de um gás em relação a outro. Qual que é o problema? Quando, sei lá, vai, eu pensar na densidade do ar atmosférico. A densidade do ar atmosférico vai depender. Gente, esquece esse negócio de massa e volume, tá? Para gás eu não vou pensar em densidade com massa e volume. Vou usar outro jeito lá. Pressão, massa molar, R e T. Então, se eu quero entender qual é a densidade relativa entre alguma coisa e o ar atmosférico, sei lá, vai, a densidade do hélio em relação ao ar atmosférico. Ah, eu tenho uma bexiga de hélio. Ela é mais ou menos densa do que uma bexiga cheia de ar. Então, para ela sofrer uma bexiga cheia de ar e uma bexiga de hélio. Como que eu vou fazer essa densidade relativa? A densidade relativa é sempre de uma em função da outra. Sei lá, eu quero comparar o hélio com o ar atmosférico. Então, vai ser a relação do ar atmosférico e a do hélio, eu vou dividir uma pelo outro. Qual que é o problema aqui? Se eu estou comparando os dois estão no mesmo ambiente. A pressão é a mesma. Se eu estou comparando os dois, a temperatura também vai ser a mesma, porque os dois estão no mesmo ambiente. Então, de verdade, o que, que vai mudar para a densidade? As massas molares. Então, se eu quero comparar a densidade do hélio em função do ar atmosférico, eu escreveria lá pressão, massa molar do hélio, RT, que é a densidade do hélio, dividida pela pressão, massa molar do ar, RT. Bom, R corta com R, T corta com T, P corta com P. Então, como que eu sei a relação entre as densidades? É uma relação entre as massas. Ah, então se a massa molar do hélio for maior, a densidade do hélio é maior. Se a massa molar do hélio for menor, a densidade do hélio é menor. Normalmente, quando a gente faz essas comparações, a gente põe o ar, vamos dizer assim, que é a nossa base, embaixo. Por quê? Porque daí a conta vai me dizer mais ou menos o que vai acontecer. Ó. Massa molar do hélio. 4 sobre 29. Esse resultado é maior ou menor do que 1? Menor do que 1, né? 4 dividido por 29 vai dar um número menor que 1. Então eu sei que o ar, né, que o hélio é menos denso que o ar. Ele vai subir. Então, ó, se a gente fizer uma densidade relativa de um gás em função do ar atmosférico, então a gente deixa o ar atmosférico embaixo, né? A gente compara um gás com o ar atmosférico. Comparando, se essa densidade relativa for um número, né, esse resultado aqui ó, é menor do que 1. Então, o que eu sei? Eu sei que esse gás é menos denso do que o ar. Ele vai subir. Sei lá, se eu pegasse a densidade... Professor. Carbônico, oi. Desculpe, por que você usou a massa média do ar como densidade... Ó... A relação entre as densidades vai acabar sendo matematicamente a relação entre as massas. Porque a pressão é igual, porque se eu estou comparando dois gases, eu vou estar comparando os dois gases no mesmo ambiente, mesma pressão. A temperatura é igual, então ó, eu dividi a densidade do hélio pela densidade do ar. Só que a pressão era a mesma, a temperatura era a mesma, o R é fixo, né? Então o R também você corta. Então, a única coisa que vai sobrar é a massa molar de um em função da massa molar do outro. Eu estava confundindo. Eu pensei que tinha pegado tipo, a densidade do hélio dividido pela densidade do ar. Eu confundi. Eu não falei a densidade, porque assim, eu não te dei o valor de temperatura e pressão para a gente conseguir fazer o cálculo da densidade.
Então, mas, eu tenho uma professor. densidade relativa. Então, eu cortei para essa temperatura. Você até poderia fazer a ponta e dividir uma densidade pela outra. Vai ter que dar exatamente o mesmo valor. Então, ó, dividir uma densidade pela outra e dividir a massa molar de um pela massa molar do outro tem que chegar exatamente no mesmo valor. Por quê? Porque os outros valores são constantes. Então, se eles são constantes, você está fazendo uma divisão, você vai cancelar esses caras. Então, o resultado tem que ser o mesmo. Então, se eu te desse um número, a densidade do hélio é tanto, a densidade do ar é tanto, se você fizesse essa divisão, teria que dar exatamente esse mesmo resultado, tudo bem? Ô, professor, a densidade do ar é a somatória da densidade do oxigênio e do nitrogênio? Ou é, não? Basicamente isso? É. Então, se você pegar a pressão parcial, que eu já paguei, né? Se você pegar a pressão parcial do oxigênio e calcular a densidade do oxigênio, a pressão parcial do nitrogênio e calcular a densidade do nitrogênio, somando as duas, dá a densidade do ar atmosférico. Beleza. É. Tem os outros gases lá, né? Tem, mas vai dar basicamente a mesma coisa, né? Porque os outros têm tão pouquinho que é meio que desprezível. Os lá vai dar... Se não der exatamente o mesmo valor da densidade do ar, vai dar alguma coisa errada aí, vamos dizer, na quarta, quinta casa depois do bico. Então, porque os outros gases são todos traços. Mesmo o CO2 que a gente fica vivo falando, né, de aquecimento global, não sei o quê, presença de CO2 no ar atmosférico. Gente, a quantidade de CO2 no ar atmosférico nunca chega perto de 0,5%. Nem nas regiões mais poluídas e nos grandes centros industriais chineses, que os caras continuam queimando carvão. Agora não queima mais nada, né? Porque tá tudo parado. Mas, né, nos grandes centros chineses lá, que os caras queimam carvão nas termoelétricas, mesmo assim, você não chega a 0,5% de CO2 no ar atmosférico. Basicamente, 20,80 e dá para fazer essa conta. Na verdade, é 19, alguma coisinha e 80. Então, o que falta lá para 20 do oxigênio, que seriam todos os outros. CO2, vapor de água, tem um monte de outras coisas, né, no ar. Mas, sei lá, por exemplo, vapor de água, o máximo que você tem é 0,04. Então, é uma quantidade bem pequena. Então, são todos os outros desprezíveis. Você pode fazer desse jeito que, se não chegar no valor exato, vai chegar no valor bem próximo do real. Bom, ó, se eu fizer, sei lá, uma outra densidade do CO2 em relação prof. ao Oi? Então, prof, então analisando o caso da China e, tipo, quanto de CO2 ela libera no ar. Agora que eles pararam, tem como, tipo, os vestibulares pedir pra gente fazer uma comparação? Ou não? Olha, eu procurei, assim, né, eu li uma notícia e fiquei assim meio, depois fui dar uma olhada. Em algum lugar lá, sei lá, no WhatsApp da família, sabe, aquelas coisas, me mandaram que o número de mortos que tinha diminuído na China por causa da poluição atmosférica, o número de pessoas que tinham deixado de morrer por causa da poluição atmosférica era maior do que o total de mortos pelo coronavírus. Mas é possível. Aí eu fui buscar. Gente, são questões meio que não dá para comparar. Morre 10 mil pessoas por ano por causa da poluição do ar. Beleza. Né? Então deixou de morrer essas 10 mil porque acabou a poluição. Mentira. É que nem cigarro. O cara fumou 40 anos. Meu pai fumou lá dos 12 aos 52. Então fumou 40 anos. Ele tem 77, ele parou com 52, então fazem 25 anos que ele não fuma. Ele tem um pulmão zoado até hoje. Então a poluição atmosférica gerada pela China causou um problema, e não é porque hoje eles não estão mais emitindo CO2 para a atmosfera que esse problema acabou, entendeu? Então acabou o aquecimento global, acabou o problema respiratório por poluentes atmosféricos, porque eles não estão poluindo essa semana. Não, é mentira. Entendeu? Então vai continuar. Se o vestibular for sério e quiser fazer uma discussão, ele até pode fazer essa discussão. Então, em relação a, assim, tipo, o coronavírus apareceu em janeiro e sumiu em março lá da China. Problema ambiental. Desapareceu? Não, não desapareceu.
entendeu? Ele continua lá. Então, a China não está emitindo CO2 nas taxas que emitia há 2 meses, mas isso não significa nada para o meio ambiente. Né? Ele precisaria ficar sem emitir CO2, sei lá, 5 anos, para a gente começar a pensar em alguma coisa efetiva. Né? Pessoas se recuperando, pessoas com problemas pulmonares, problemas respiratórios, todos os ites, rinite, sinusite da vida. Né? Então, pessoas com esses problemas, para ser efetiva essa redução de poluição, seria muito mais demorado. Né? Então, é uma discussão muito superficial. Vocês têm que fugir um pouco dessa superficialidade. Ah, parou de poluir hoje. Ah, nossa. Até a Globo. Outro dia eu vi lá uma imagem de raio-x do satélite com a camada de poluição. Então, a camada estava muito menos espessa e não sei o quê. Beleza, é verdade. Né? Mas os problemas causados pela poluição atmosférica não é hoje. Tipo, ah, nossa, puta, fui lá do lado de um... Fui lá na carbocloro em Cubatão, respirei lá o ar mais poluído hoje, vou morrer amanhã de câncer do pulmão. Não é assim, né? Ah, vou desenvolver uma rinite pro resto da vida porque eu fui lá visitar Cubatão hoje e amanhã não tô mais lá. Essa relação não é tão direta. Né? Os problemas ambientais, os problemas respiratórios, vêm com o tempo, né? Então, são crônicos, não agudos. Eu posso dizer isso, então? Isso, perfeito. É a melhor definição. São problemas crônicos, não agudos. Né? Então, ele vem devagar e também demora para desaparecer. Né? Sei lá, o pneumologista do meu pai deu liberação para ele o ano passado. 25 anos depois de parar de fumar, que ele não precisa fazer exame de pulmão todo ano. Né? Ele fazia uma tomografia do pulmão todos os anos. Meu pai estava caminhando lá com 52 anos para um enfisema pulmonar. E ele fez um acompanhamento com o médico da empresa que ele se aposentou hoje, aposentado há muito tempo, mas o médico, né, ele continua indo no mesmo médico, a empresa, né, ele tem o mesmo convênio médico ainda da empresa, e ele vai no mesmo médico esses 25 anos. Foi o cara que falou para ele, ó, você quer conhecer seus netos? Você tem que parar de fumar em 6 meses. E aí ele parou de fumar porque ele realmente queria conhecer os netos. E hoje ele conhece os netos dele. Mas por uma decisão de 25 anos, entendeu? Então ele está em tratamento há 25 anos por uma decisão. Lá que ele começou com 12 e parou de fumar com 52. E aí 25 anos tratando por causa disso. Então é crônico, né? Não é agudo. Mas a dica que eu dou para esses assuntos é fugir do simplismo. Né? Ah, uma solução mágica que vai resolver o problema ambiental do mundo. Mentira! Não rola isso. Né? Não existe uma solução mágica para essas coisas. Bom, ó, vamos falar do CO2. Então, aqui. Obrigada, prof. Densidade relativa a CO2. Mesma pegada. Eu nem vou escrever a fórmula toda. PRT a gente corta, então a densidade relativa é a massa molar do gás em função da massa molar do outro gás. Massa molar do CO2, 44. Massa molar do ar, 29. Bom, então esse resultado aqui vai dar maior do que 1. Bom, se é maior do que 1, o que acontece? Eu posso afirmar que o CO2 é mais denso do que o ar atmosférico. O CO2 é mais denso do que o ar atmosférico, ele tende a ficar mais baixo. Ó, aqui é um exemplo disso. O CO2 tende a ficar mais baixo. Gente, quando a gente produz CO2, ele fica nas camadas inferiores da atmosfera? Eles ficam presos aqui na parte de baixo da atmosfera? Não. Ele se espalha por toda a atmosfera. Então, aqui, quando a gente fala de densidade, é uma tendência imediata, uma tendência assim a curtíssimo prazo. A longo prazo isso não funciona. Então o CO2 produzido, logo que ele é produzido, a tendência dele era ficar nas camadas mais baixas. Só que a gente tem outra questão. Normalmente, quando o CO2 é produzido a partir do quê? O que gera CO2 no nosso dia a dia? Queima. Bom, se eu tenho queima, eu tenho o quê? Calor. Então, teoricamente, nas mesmas condições de pressão e temperatura, o CO2 ficaria nas camadas mais baixas do ar.
Ah, mas eu produzi ele por queima. Então, ele vai subir porque ele tem uma temperatura mais alta. Então, a gente tem vários fatores. Normalmente, para questões de vestibular, o que eles usam são as comparações mais simples. Então, a gente trabalha aqui com densidade, com a relação, né, da densidade, densidade relativa, de uma forma mais simples. Sempre considerando na mesma pressão e na mesma temperatura. Para o nosso dia a dia, isso é verdadeiro? Não. Para o nosso dia a dia, nem sempre é assim. Né? Então, nem sempre a gente vai relacionar isso com a mesma pressão e temperatura. Gente, está acabando a aula e eu precisava falar uma última coisinha. Ó. A lei de Graham. É uma relação de velocidade. Essa relação faz muito, muito tempo que não é cobrada. Mas, né, quando ela aparece, normalmente ela aparece nas segundas fases. Então, tem dois exercícios na tarefa de vocês que vai usar a lei de Graham que apareceram nas segundas fases da FUVEST e da Unicamp. Por coincidência, eles usam os mesmos gases, o ácido clorídrico e a amônia. E aí ele faz uma relação entre velocidade que um ácido, né, que o ácido clorídrico consegue se movimentar e a velocidade com que a amônia consegue se movimentar. A velocidade de difusão de um gás é em função da sua energia cinética. Eu vou bater uma fotinho e vou apagar tudo aqui na lousa. Rapidinho para a gente falar dessa última coisinha. Basicamente, a gente pensa em gases como moléculas, vamos dizer assim, caóticas. Moléculas que se movimentam para todos os lados, em todas as direções. Ela não tem uma ordem, né? Você não tem um fluxo contínuo. Nem no vento, por exemplo, você tem um fluxo contínuo e ordenado de moléculas gasosas. Eles são caóticos, eles se movimentam por todos os lados. Mas esse movimento, ele vai ter uma relação, ele vai ser regido pela energia cinética. Então, a energia cinética de um gás depende da sua massa, da velocidade ao quadrado, dividido por 2. Então, quando a gente for comparar a velocidade de dois gases diferentes, a gente vai estudar quantidades iguais desses gases. Sei lá, um mol de cada gás, como que ele se comportaria. Então, normalmente, para a gente estudar a velocidade de difusão dos gases, essa massa que a gente usa a massa de um mol, a massa molar. Então, se eu quiser comparar como que um gás se movimenta em relação ao outro. Então, sei lá, eu tenho um furinho. Eu quero que um gás passe por esse furo. Ah, com que velocidade esse gás vai passar pelo furo? Vai depender do quê? Da massa molar dele e da energia cinética. Se eu pegar dois gases... na mesma temperatura. A energia cinética de um gás A vai ser igual à energia cinética de um gás B. Então eu tenho dois gases, um gás A e um gás B. Na mesma temperatura, a energia cinética dos dois vai ser igual. Por que que eu quero estudar isso na mesma temperatura? Para entender qual é a capacidade de um gás se movimentar em relação ao do outro. Se a energia cinética de A é igual à energia cinética de B, eu consigo criar uma relação para as velocidades. A massa molar de A vezes a velocidade do A elevado ao quadrado sobre 2 tem que ser a massa molar de B
vezes a velocidade do B elevado ao quadrado, também sobre 2. Gente, se eu estou dividindo por 2 dos dois lados, eu posso cortar. Eu posso dizer o seguinte, que a velocidade do A elevado ao quadrado dividido pela velocidade do B elevado ao quadrado vai ser a massa molar do B dividido pela massa molar do A. Gente, a velocidade que um gás se difunde, se espalha, é o inverso da sua massa. Ah, mas eu tenho um quadrado aqui. Então, a velocidade que um gás difunde... A Tamira está tomando sol aqui do lado. Eu vou fazer uma porquice matemática, ela que me escute. Vai ser a raiz da massa do B dividido pela raiz da massa... Gente, você não pode, né, tirar a raiz dos dois lados e cortar o quadrado em matemática. Por que que você não pode fazer isso em matemática? Porque você tem que usar o módulo, né? Ela falou aí, vocês escutaram ela falando? Aqui eu não vou usar o módulo, estou cagando com o módulo. Por que que eu não vou usar o módulo? Porque aqui não tem nada negativo. A velocidade com gás vai ser positiva, a massa é positiva. Então não existe os valores negativos. Eu estou desprezando os valores negativos possíveis para isso. Então, eu posso dizer assim, ó, que a razão entre as velocidades é a raiz do inverso da massa. Gente, vamos traduzir isso. Para que serve esse negócio? Quanto maior a massa, menor vai ser a velocidade. Em que função? Quadrada. Então, se eu cair a massa pela metade, a velocidade vai diminuir? 4 vezes. Por quê? Porque a velocidade está elevada ao quadrado. Só isso. Então, se eu tenho um gás que tem a metade da massa, se o gás tem metade da massa, dividir a massa. A velocidade vai ficar 4 vezes maior, porque a velocidade está elevada ao quadrado. Então, numa relação, estou comparando dois gases. Ah, o gás A tem metade da massa do gás B. Então, a velocidade de A vai ser 4 vezes maior do que a velocidade de B. No nosso dia a dia, quanto mais leve o gás, mais fácil ele vai escapar dos lugares. Então, aí exercícios que cobram esse conceito vão ser basicamente disso. Ah, eu tenho um recipiente com um furo que tem gás hidrogênio lá dentro. Tem um outro recipiente com o mesmo tamanho de furo com gás hélio lá dentro. Então, a massa do hélio é o dobro da massa do hidrogênio. Ele vai sair daquela caixa 4 vezes mais lento, porque a massa dele é o dobro, então a velocidade dele vai ser 4 vezes menor. Então, o que eles vão querer comparar nisso aí é uma relação de massa e velocidade de escape. Basicamente é isso. Quanto menor a massa, maior a velocidade de escape. Quanto maior a massa, menor a velocidade de escape. Mas não é uma relação direta, é uma relação quadrática, né? Então, está elevado ao quadrado a velocidade. Então, se a massa é a metade, a velocidade é 4 vezes maior. Ah, a massa é o dobro. Então, a velocidade vai ser 4 vezes menor. Tranquilo isso? Eu vou fazer o seguinte, não consegui fazer nenhum exercício, nossa aula já acabou. Que eu vou fazer? Vou fazer as resoluções rapidinho dos exercícios e vou mandar para vocês, dos exercícios de sala. Vou fazer que nem a Tamira fez lá, vou usar ela lá, vou pedir para ela me ajudar nisso aí. Aí eu faço um link no YouTube para vocês e vou subir a resolução desses exercícios. É rápida, esses exercícios são mais diretos, né? Mas vamos fazer assim, de lição de casa, para vocês não terem muita coisa para fazer, fica de lição esses exercícios, e aí eu subo a resolução rapidinho. E aí amanhã, ou depois, eu subo uma outra lista um pouquinho mais difícil, e depois eu tiro dúvida de vocês na quinta-feira no plantão. Eu acredito que os plantões vão continuar toda quinta-feira. Então, para a lição hoje, os exercícios da apostila são tranquilos, mas aí eu já posto a resolução entre hoje e amanhã. E aí, no começo da semana, eu ponho uma lista um pouquinho mais difícil para vocês. E aí, com a resolução desses, você consegue fazer essa lista um pouquinho mais difícil. Tranquilo?
Beleza? Alguma dúvida? Alguém quer falar alguma coisa? Uma angústia? Ó, vou interromper o compartilhamento para as carinhas de vocês ficarem maiores. E aí, alguém precisa falar mais alguma coisa ou não? Está tudo em ordem. Tá bom, gente. Se cuidem e a gente vai se falando. Você também, prof. Cuidado. Pode deixar. Eu tenho saído uma vez por semana para comprar frutas e legumes, porque o resto a gente já tem em casa. Tô mantendo cuidado aqui. Quem mais falou, professor? Eu, Jennifer. Fala, Jennifer. É só para saber se você vai mandar as fotos agora. Mando. Já mando lá no grupo, né? Eu acho que é o canal mais fácil para a gente se comunicar, né? Isso. O Rubão mandou a gente mandar no site, mas é que tá gravando. Ele vai saber que eu fingi que eu não escutei isso. Eu vou mandar todas agora. Gente, toda vez que eu pego meu celular, tem mais fotos das minhas filhas fazendo caretas. Aí elas usam o filtro do sépia, do... Aí tem, tipo, 80 fotos de cada uma delas com os filtros loucos. Ó, mandei lá todas, tá bom? Obrigada, professor. Nada, imagina. Bom, gente, beijos. Boa semana para vocês. Bom fim de semana, né? Descansem um pouco. Tomem sol. Vocês conseguem tomar solzinho? Na minha janela. Na janela, é. A gente tá nem aqui no hall do prédio. Estão muito bonitinhos, já faz um mês. Prédio, principalmente, gente. Evitem, porque, meu... Aí um tosse, pôs a mão lá no elevador, já era. Não, elevador minha mãe não pisa. Não, eu também, se eu morasse em prédio, eu acho que eu nunca entraria no... Ah, a última louça eu não mandei? Calma aí, deixa eu... Eu vou bater a foto do... não tirei a foto da última louça, né? Se eu morasse em prédio, eu acho que eu ia ser mais maluco ainda, assim, de, tipo... Fica mais neurótica ainda. Bom, mandei lá. Quem que pediu? Calil, ó. Já mandei, tá, Calil? Obrigado por lembrar. Mas é isso, gente. Cuidem-se. Quem puder, quem conseguir, tome um pouquinho de sol. Parece que é a única relação realmente que já conseguiram descobrir é com a vitamina D, né? Então, todo mundo, ou a maior parte dos que morreram, tinha deficiência de vitamina D. E vitamina D a gente só fixa com sol. Tamira tá até ficando com marquinhas de biquíni do confinamento. Todo dia ela toma sol. Ana, você falou comigo, Ana? Eu acho que não saiu sua voz. Eu tô tomando vitamina C D em gotas. Tá tomando vitamina C. Mas eu acho que vitamina D, mesmo que você tome, ela não fixa no organismo, né? Sem o sol. Você precisa tomar sol pra fixar ela. Mesmo que você suplemente ela, mesmo que você tome mais do, né, externo, ela não fixa, né? Ô, prof, complica, não tem como sair pra tomar sol, não. Só ficar na janela. Não, mas é a janelinha, ó. Fica 5 minutos, 15 minutos na janelinha onde bate o sol, já era, gente. Tem que tomar sol. Ô, David, você tá de capuz, David? Você tá de blusa? Ah, ele tá de moletom. Tá frio aqui. Doidinho, aqui doidinho. Casa. Sério? Não, tá frio aqui em casa. Liga o ar-condicionado, inteligência. Tá muito frio. Nem entrou inverno ainda, David, você já tá de blusa dentro não, de casa. Não, é que o meu quarto é gelado, não importa a estação do ano, ele é gelado. Eu não sei por quê. Ah, seria uma maravilha pra mim, eu sou calorento. Pra mim também. Eu adoro dormir no geladinho. Ah, é ruim, porque eu já tenho sono pesado. E... É, dorme no friozinho. Uma geladinha, nossa. Cima, vixe, tá certo. Gente, deixa eu ir para o próximo professor abrir a outra reunião, senão eu fico atrasando aqui, o povo me xinga. Beijos, boa semana e até a próxima. Falou, professor. Obrigado. Imagina, que é isso. Tchau, tchau, gente.